todos, que Deus dê força, saúde, principalmente a Zé Carlos e a Fátima, que foram quem me ajudaram. Venho aqui nesse momento agradecer a todos que vieram aqui, dividir essa felicidade comigo na entrega dessa pessoa maravilhosa, que se chama Jeane, com 10 filhos. Estamos aqui realizando o sonho delas, que não tinha uma moradia de qualidade. Hoje eu entrego, me sinto realizado. Eu, com toda a equipe da assistência social.